A atitude comercial dos Pumas sempre foi um dos maiores diferenciais da Danone. E para continuarmos na frente, precisamos nos adaptar aos novos tempos. O mundo evolui e a Danone evolui junto com o mundo. Hoje, tudo é mais rápido, tudo é para ontem, tudo acontece ao mesmo tempo. As informações circulam sem parar, o mercado muda a todo instante. E muitas vezes, nos falta tempo para acompanhar tudo isso. Mas o que o domínio Danone tem a ver com essa história? Nosso programa de excelência nos ajudou a chegar até aqui, com os pilares de estrutura interna e de atendimento do mercado. E agora, ele ganha cara nova e fica em sintonia com o mundo cada vez mais ágil e conectado em que vivemos. Já imaginou poder acessar todos os indicadores do domínio Danone e acompanhar o desempenho da sua equipe 24 horas por dia de qualquer lugar? Pois é isso que oferecemos no aplicativo do domínio Danone. Ele vai te ajudar a gerenciar melhor sua distribuidora, pois será mais fácil e rápido acompanhar os indicadores do seu negócio. Funciona assim. Você faz o login e já na primeira tela é acessado um ranking com um posicionamento regional e nacional de sua distribuidora. Dá para ver também o nível de excelência do seu negócio, assim como verificar uma série de indicadores para 4 diferentes categorias de avaliação, com opção de analisar especificamente o desempenho de cada integrante de sua equipe. E para facilitar ainda mais, o aplicativo apresenta os top 10 indicadores, uma lista com os 10 indicadores mais importantes no dia a dia de trabalho. Todas essas informações aprimoram a gestão de sua distribuidora e reforçam a competitividade de nossas equipes. Justamente por isso, e para mostrar a força dos Pumas, foram criadas as batalhas. Uma forma dinâmica de mostrar nossa performance em 3 indicadores por meio de uma disputa entre as distribuidoras da Danone. Na batalha, os desempenhos das distribuidoras ficam frente a frente. Você vê diariamente quem está ganhando ou perdendo e ao final do mês temos um vencedor da batalha. Ou seja, o cenário perfeito para conhecer os resultados das demais distribuidoras e correr atrás da liderança de mercado. Tudo isso reunido em um aplicativo fácil de usar e repleto de dados valiosos para a administração de seu negócio. Com o aplicativo Domínio Danone, você tem a gestão digital necessária em um mundo cada vez mais conectado. Agora, está tudo em suas mãos. E o sucesso depende de você. E aí, quem vai dominar o mercado?